Existem palavras que doem muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade. Mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que doem muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade. Mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que doem muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade. Mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que doem muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade. Mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que doem muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade. Mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que doem muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade. Mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que doem muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade. Mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que doem muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade. Mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que doem muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade. Mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que doem muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade. Mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que doem muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade. Mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que doem muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade. Mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que doem muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade. Mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que doem muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade. Mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que
dói muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade, mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que dói muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade, mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que dói muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade, mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que dói muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade, mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que dói muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade, mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que dói muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade, mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que dói muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade, mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que dói muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade, mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que dói muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade, mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que dói muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade, mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que dói muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade, mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que dói muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade, mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que dói muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade, mas Deus está me fazendo entender algumas coisas. Existem palavras que dói muito. E de pessoas que a gente menos espera. Mas tudo bem. Eu não compreendo na sua totalidade.